grande fé, ao mesmo tempo indiano e ao mesmo tempo cristão. A vida dele era aquela síntese que ele procurava representar nas pinturas. I just remember that he was a very homely person, simple. I never thought of him as, you know, looked on him as a person in awe, and you could talk to him, you could interact with him. Ângelo Fonseca conversava e pintava. Ele sempre andou de bicicleta. Ele era uma pessoa muito simples. I think Angelo's mission was to nativize Christian imagery, give Christianity an Indian face, to allow Christianity to become a religion that was accepted in post-colonial India, both in India as well as in Goa. Foi aqui, na ilha de Santo Estevão, que nasceu um artista que queria criar ondas de sensação na Europa. Foi considerado por muitos um gênio, mas também levantou alguns ódios. Mas, de uma forma ou de outra, marcou o seu nome na história da arte indiana. Falámos com críticos de arte, com amigos, com familiares, admiradores e tentámos dar um retrato daquilo que foi Ângelo da Fonseca. Ângelo da Fonseca era uma pessoa que estava constantemente à busca e queria fazer, queria viver o que, digamos, dava-lhe mais sentido. E ele mudou de carreiras várias vezes. Tinha estudado medicina, mas depois mudou, começou a estudar agronomia, não terminou, começou a estudar arte em Bombaim, mas para ele a escola em Bombaim não tinha uma grande influência ocidental. Isso não lhe agradou. Depois foi a Calcutá, Shantiniketan, e foi lá que ele começou a sua carreira sob a influência do grande pintor Abanindranath Tagore e Nandalal Bose. Claro, ele também esteve em contacto com o Rabindranath Tagore, que ganhou o Prémio Nobel da Literatura, creio eu, em 1913. You can see that his whole approach to what he wants to do with art is very studied, because he does a course in agriculture. And you can see that that comes very handy, because a lot of materials that he uses later on, especially for his murals, come from nature. You know? So he combines his artistic tradition with understanding of nature and tries to use some of those materials in his art. Então era meio assim, não? Eu metia na escola médica ou no seminário. Mas depois de crescer, conforme a sua própria vontade, depois mudavam. E quer dizer, ainda para ensino superior, especialmente o seminário, não havia colégios de ensino. Como estava aquele, era um método de dar uma instrução mais elevada. Parece que as duas escolas, as melhores escolas, eram uma em Bombaim e outra em Calcutá, que representavam diferentes sistemas. He doesn't go to JJ School of Art, but he prefers Shantiniketan, which is experimenting with a lot of alternate idioms during the time of colonialism. And he says very clearly why he doesn't go to JJ. He says it has a European principle, and they use models. And he is clearly trying to get deeper and deeper into an Asiatic understanding of art. Quando esteve lá no princípio dos anos 30, tinha outras opções. Podia ter escolhido artistas mais modernistas, mais radicais, mais ocidentalizados. Não escolheu. Escolheu os artistas que eram modernos, mas que faziam referência à arte indiana tradicional. E foi esses que ele escolheu. Os Tagore, nomeadamente o tio e o sobrinho, Abanindranath Tagore. Escolheu esses. E depois escolheu indianizar a representação cristã. Não é o único, claro. Há muitos outros artistas na época que faziam isto. If you look at post-colonial India, or the dusk years of colonialism rather, you will find there are lots of new happenings in art created by artists that have influenced the writing and the visual art.
The work of Raja Ravi Verma, for example, in the Indian context, he used Western academic art to show Indian images. Then you have the work of Amrita Shergill, who again used old Buddhist imagery that comes in Ajanta and Ellora to give rendering of modern images at that time. Then you have the work of Jamini Roy, who worked on tribal imageries in order to give another diverse dimension to Indian art. And then back home you realize we had our very own Angelo da Fonseca, who tried to develop a new lexicon of Christian art images in order to bring art to the native, and which was a thing that was not understood at that time, both by the colonial Portuguese government and the local people, because what he was doing at that time appeared blasphemous. Suponho que muitas vezes o facto de ele ter sido mal acolhido em alguns círculos aqui em Goa se deveu a razões que não têm nada a ver com a arte. Não gostavam dele pessoalmente, porque ele era de uma família de grandes proprietários da ilha de Joá, em Santo Estevão, e havia dificuldades pessoais, digamos, com a família e as propriedades locais. Não gostavam dele porque ele era demasiado indiano, nacionalista indiano, para as pessoas de Goa, que na altura era portuguesa e que se sentiam talvez não tão indianas como Ângelo da Fonseca por vezes se apresentava. E porque, na confusão, no conflito entre o padroado e a propaganda fide, ou seja, entre o clero de Goa e o clero de fora de Goa, o Ângelo da Fonseca era, em muitos casos, apoiado pelo clero de fora de Goa, pela propaganda. Portanto, todas estas causas vão ter confluído para criar uma atmosfera. Mesmo assim, houve homenagens prestadas a ele em Goa e houve muita gente que o apoiou aqui. Portanto, a situação não é tão preto e branco como as pessoas gostariam que fosse. Why I say he did not get acceptance was because the change was felt here. For Europe, it was an exotic face of Christianity that was blooming in Asia. But for a nation, it meant a lot. It meant the defrocking of your Western identity. It meant the need to accommodate yourself in a pan-Indian landscape. And in some sense, to re-baptize yourself. It show you, took away your identity, the Western links of your identity, which was a very important aspect for, Christians in post-colonial India, because that gave them one mark up against independent or a liberated Goa, where everyone was one, you see. And this was what had constructed elites in the time of more for Christians rather than Indians, because there the parameters were entirely different. But for Christians in Goa, the very root of your elitism came from the Western connection, the Western vein, or the Western artery. So if you cut that off, it meant a lot of what you believed in or what you thought existed for you just went away from under your feet. So art reaches beyond just color and images, you know. It kind of gets into the very root of your identity, who you are. Por exemplo, aqui, as figuras cristãs aparecem vestidas, Nossa Senhora e o Menino, aparece vestida à maneira indiana, numa posição de meditação indiana e num quadro que se diria oriental. Embora seja também um quadro tipicamente da arte moderna ocidental. É um quadro chamado Art Deco, que é a arte que se divulgou na Europa a partir de meados dos anos 20. Esta moldura é muito modernista, à maneira do Art Deco. O pano onde Nossa Senhora está sentada em meditação é apresentado completamente virado para nós, vertical. O que é, não tem nada a ver com uma representação realista. É uma representação fortemente abstrata e decorativa. Portanto, há uma série de elementos modernos nisto, mas também uma série de elementos indianos. O incenso a queimar, a caixa de joias, que são elementos da iconografia cristã, mas virados para a Índia. Para coisas indianas. Nossa Senhora tem uma tez escura,
chamemos-lhe assim. E há gente, terá havido aqui em Goa, gente que achou, bem, cara, indiana mais. Pronto. Existe uma polémica a esse respeito, porque o próprio Anjo da Fonseca sempre considerou-se vítima dos gueses, por os gueses não terem aceito as suas pinturas originais. Mas, visto bem a fundo, não era assim como Fonseca pensava, porque Fonseca foi homenageado várias vezes em Goa, pelo menos duas ou três vezes que eu saiba, e logo após a sua morte, em 1968, o Arquidiocese de Goa pensou em ter uma galeria permanente da arte religiosa de Anjo da Fonseca. Portanto, esse desejo de ter essa galeria não apareceu de repente. Havia uma certa aceitação, mas eu julgo que Fonseca queria muito mais do que aquilo que os gueses estavam prontos a dar nessa altura. Não esqueçamos que os gueses religiosamente eram muito tradicionais e, portanto, o que Anjo da Fonseca pintou, os temas religiosos, como por exemplo a Nossa Senhora com brincos, com pulseiras, com colares, pulseiras nos pés, era uma coisa completamente nova. Portanto, também não devemos esquecer que o que era considerado como indiano várias vezes era considerado também como hindu e, portanto, pagão, historicamente. Angelo Fonseca was born in a very large family. I think he was the last child in a family of 17, of whom 11 siblings survived. From talking to his family, I realized it was a very artistic family, because his sister Helena, his sister Olinda was married in Shinshini. His sister Helena, who was the eldest sister, were also artists, and at some point of time, he admits that figuratively, they are better artists than he is. His niece was married in Carmona. Alice was also an artist, and at one point of time, I remember finding his painting along with hers, and I could see how much she copied him stylistically. Members of the family also remember that, you know, art was a tradition that was woven into the social life of the family. Helena's grandchildren remember that she would play shadow puppets on the wall after dinner, and that was the recreation time for the young children in the family. They were propertied landlords from Santeshtevam, the family, but in his approach, Fonseca seems to have surrendered all that. Ele não estava interessado em ligado com essa propriedade. Talvez você sabe o que eles fizeram os antepassados, mas agora perde-se mais tempo lutando entre si para dizer isso pertence a mim, aquilo pertence a você, e depois ninguém fica com coisa alguma. Eu sou advogado também, sou os advogados, cheguei a enriquecer.